Você conhece a importância do sono para a sua saúde? A privação do sono é gerada pela má qualidade ou pelo número de horas inferior à necessidade fisiológica, e isso afeta seu bem-estar de várias maneiras. A necessidade de horas de sono irá variar de pessoa para pessoa. Em média, os adultos necessitam de 8 horas de sono por dia. O número de horas de sono também é variável em cada fase da vida. Vejamos. Recém-nascidos dormem em média 14 a 18 horas por dia. Durante a infância, com o passar dos meses e dos anos, ocorrem modificações no ritmo sono-vigília, assim como no número de horas de sono necessárias. Desse modo, dos 3 aos 5 anos, período chamado de idade pré-escolar, a necessidade de horas de sono varia de 13 a 15 horas. Dos 6 aos 12 anos, período da idade escolar, é de 9 a 11 horas por dia. Já a adolescência é caracterizada por uma situação especial e passageira, de mudanças no padrão de sono, com a necessidade de 8 a 10 horas de sono por dia. Nessa fase da vida, existe um atraso de fase de sono, no qual o adolescente apresenta a tendência a dormir e acordar mais tarde. Essa mudança é natural. Na vida adulta, a necessidade de sono da maioria da população varia de 7 a 9 horas, sendo em média 8 horas de sono por dia. Com o avançar da idade, a necessidade de sono pode sofrer um decréscimo pequeno, apresentando uma duração de 7 a 8 horas. Porém, os idosos podem manifestar mais despertares noturnos e a tendência ao avanço de fase do sono, ou seja, tendência a dormir e acordar mais cedo, podendo apresentar mais facilmente a necessidade de cochilar durante o dia. Existem vários hábitos que favorecem uma boa noite de sono. Dentre eles, só ir para a cama quando estiver com sono, manter uma rotina regular no horário de deitar e levantar, manter o quarto escuro e silencioso à noite. Caso haja necessidade de levantar durante a noite, procure usar lâmpadas adequadas, evitando luz branca ou azul. Manter a temperatura do quarto confortável para iniciar e manter o sono. Evitar o uso de medicações para o sono sem prescrição médica, uma vez que podem ter efeitos colaterais negativos, particularmente quando ficamos mais velhos. Manter os animais que atrapalham o sono fora do quarto. Evitar fazer atividades na cama, como assistir TV, usar o celular ou o computador. Evitar alimentação pesada próximo ao horário de dormir. Evitar o uso de bebida alcoólica e alimentos ou bebidas que contenham cafeína próximo do horário de dormir. Praticar exercícios físicos regularmente, evitando os mesmos próximo do horário de deitar. E evitar o tabagismo. Tudo isso porque o sono de má qualidade pode alterar a memória, a atenção, a concentração, o aprendizado, a tomada de decisão, o raciocínio lógico, a imaginação e a criatividade, causando a diminuição da atenção e da memória, aumentando os riscos de problemas cardíacos, o ganho de peso corporal, afeta também o sistema imunológico, a aparência, o humor e aumenta o risco de acidentes. Dentre as principais queixas que alertam sobre a presença de um distúrbio do sono estão: dificuldade persistente de iniciar ou permanecer dormindo, resultando em prejuízo do funcionamento durante o dia. Sonolência diurna, fadiga ou baixa energia, dificuldade em prestar atenção e redução da concentração e da memória. Perturbação do humor associado à irritabilidade, impulsividade e agressividade. Prejuízo no funcionamento ocupacional ou social. Comportamentos anormais durante o sono, por exemplo, chutar, falar, gritar, ter pesadelos e roncos. Comer de maneira não controlada durante a noite. Despertar com falta de ar, roncos ou apneias testemunhadas. Sensação desconfortável nas pernas na hora de dormir. Ranger ou apertar os dentes. Acordar com dor de cabeça ou dor nos maxilares ou regiões auriculares. Se você tiver esses sintomas regularmente, você deve ser avaliado por um profissional. Procure a ajuda de um especialista.